representando a equipe Roma Fight Team. Direito, no torne vermelho, representando a equipe da Clark Muay Thai, da categoria 60 quilos, Felipe! E o árbitro central é ele, Thiago. Passa!
tem que sair um vencedor. E por decisão unânime, o vencedor é do Cone Vermelho, Felipe! Protegendo só eu, e só eu fiz minha corrida quando eu escrevi. Eles fingem que não. É isso aí, pode se preparar e ouvir.